Prepare-se para viver em uma verdadeira obra de arte de categoria internacional. A EZTEC apresenta EZE Parque da Cidade, o primeiro e único residencial com Art Design by UN Studio, um dos escritórios mais conceituados em arquitetura global. São 8 Sky Gardens, áreas de lazer cercadas por jardins, 3 piscinas, spa, fitness com design by Companhia Atlética e amplos apartamentos de 134 a 227 metros quadrados. E o Parque da Cidade é o maior complexo multiuso de São Paulo. Lá você tem shopping em Parque da Cidade, Parque Linear, Hotel Four Seasons, 5 torres corporativas, além de restaurantes e lojas que você acessa tudo a pé. Além de ele estar próximo do Morumbi Shopping e também do Marketplace. Então não perca tempo, venha conhecer. Fica aqui na Avenida Chucri Zaidan, com a Rua José Vicente Cavalheiro, na Chácara Santo Antônio. Telefone 3135-5166. Se você tem alguma dúvida, entra agora no nosso site ezetec.com.br. Venha conhecer. EZE, Parque da Cidade. Imperdível.